As pessoas chegam em qualquer lugar do Brasil e do mundo, sempre acompanhando o trabalho da fé da Igreja Fontes de Milagres. É, por aqui está aqui essa irmã, Rosana, que conheceu o Senhor Jesus através do rádio, através da nossa programação, do programa do Pastor Lão Batista. E bom, Rosana, fala para os irmãos, não só aqui na internet, e também os irmãos aqui na igreja, mas para todos aqueles do Brasil, fora do Brasil, que você estava com o espírito de suicídio, né? Você queria se suicidar, né, irmão? Conta aí como é que foi. Conta aí. Sim, estava. Como é que foi? Conta aí. De repente senti vontade de querer ser estudado, entendeu? Tirar sua própria vida, né? Sim. Por causa de quê, irmão? Né? Muita angústia? Muito, muitos problemas também. Aí o diabo colocou na tua mente para você tirar sua própria vida. Foi. Mas o que? Pode falar, tem vergonha não? Não, é só isso mesmo, entendeu? Mas essa vontade passou? Passou, graças. Desapareceu? Desapareceu. Aplausos, Jesus, bem forte aí, pessoal. Aplausos, Jesus, bem forte aí. Irmão Rosana. E vem cá. É, quer dizer, hoje você não tem vontade mais de tirar sua vida, não, né? Hoje estou feliz, graças a Deus. Aí você escutando na rádio, Deus tirou esse do seu coração. Gerou, graças a Deus. Graças a Deus, né, irmão Rosana? É. Agora é só bênção, né, filho? Só bênção. Graças a Deus. Aplausos, Jesus, bem forte. Aqui, irmão Rosana. É mais forte aí, pessoal.